Não, foi meu fone de ouvido. Ainda bem que foi nele, não na minha orelha. Pronto? Você tá querendo derrubar com a perna? É. Se virar a lâmina pra você. Não, a ideia era fazer essa vida. Era só uma respiração. Bom, você cortar o braço. Só que na hora da força você cortar. É, melhor cortar o fio. Thank you.
A bolinha morreu, minha porra! A minha bolinha aqui! É divertido! Mas você sentiu que era a bolinha?